Oi! Hello! Quer dizer que o filminho deu onda, é? Um sucesso! É mesmo? O pessoal da Box 1824 bota lá todos os trabalhos de pesquisa. Não, e a Facebook, outro dia eu tava lá no meu Facebook e apareceu um link lá comigo numa entrevista. O que eu tô fazendo aqui? Pega o seu link. Meu amor, e vai ter mais agora, porque agora existe um portal e a gente tá fazendo em HD. E eu vou marcar uma entrevista grande com o estúdio. Eu tô em São Paulo, mas eu vou e volto. A gente vai fazer um documentário. Eu tô mudando para São Paulo porque meu conteúdo vai ter que ir todo para lá, que eu tô trabalhando muito lá. Mas eu não saio do Rio, não abandonei o Rio. Continuo achando que o Maracanã foi feito para show da Madonna, entendeu? Não torro no posto 9 da Universal. Não torro no posto 9, que eu vou tomar banho só de mar, só na Sardenha quando eu voltar ao mar. Mas o estúdio voltou pro Rio e isso é muito legal. Isso é muito legal. E você, a Anne, vai me falar sobre os acessórios. A Anne é minha pimpolha querida. Sabe que os acessórios estão bom. Vamos começar por essas cabeças incríveis aqui, esses Bud Heads. Bud Heads. Olha que coisa mais linda. Já vi. Olha isso. Um vaso de planta. São vasos real. De planta? Um vaso de planta real. Você depois leva isso pra casa e tem lá seu vaso de planta. Porque é da cabeça que vão surgindo essas ideias, né? Maravilha. E o Nobu me falou também que na loja online vocês vão poder explicar todos os detalhes da coleção. Tem as coisas que não estão propriamente penduradas. Penduradas. Não, meu amor, eu só queria ter uma palavra tua, porque eu amo vocês. E eu, cada um desses vídeos está registrado. Que bom. E era só pra te dizer que eu adorei os acessórios. E você vai ficar responsável por esse registro, então, né? Responsável, a gente vai editar tudo e fica prometido que a gente vai gravar uma entrevista para o EBA TV. Opa. O EBA TV nasceu! Nasceu o EBA TV. E assim que tiver o portal funcionando todo, eu vou mandar um link para vocês pra gente ficar portalizando. Tá bom? Merda, merda, merda. Vocês sabem que vocês contam comigo, vocês são meus pimpolhos. Se não tiver, você vai ouvir. Você vai ouvir o escândalo. Você vai ouvir. Ninguém ousa mais. Depois do meu rosnado. Depois daquele bafo, ninguém vai. É o primeiro. Como assim? Não, a gente tinha pensado que era Anna Wintour. Caguei pra Anna. Eu só não cago pra Anigo. Meu amor, um beijo. Obrigada. Merda, merda, merda. Muito obrigada mais uma vez.